Olá, segundo ano, como estão, meus amores? Vamos lá? Quem hoje está aí, ansioso, preparado, esperando mais um momento de muita aprendizagem? Então, vamos começar? Olha só, a nossa aula hoje é na área de matemática e ciências da natureza. E o nosso tema é o Sol e os seres vivos e a marcação do tempo. Então, antes da gente começar, olha lá, eu trouxe aqui uma imagem, não é, do sol, né? Aqui a praia e a gente tem ali o sol. E aí eu queria, né, já questionar ao segundo ano, qual será a importância do sol para os seres vivos, né? De uma maneira geral, tanto faz, né? Quando a gente fala de seres vivos, são os seres que conseguem fazer ali aquele ciclo natural que nós já falamos do ciclo da vida, né? Que é nascer, crescer e reproduzir, envelhecer e morrer. E aí a gente está falando das plantas, dos animais, né? E também de nós, seres humanos. Então, qual será a importância do sol para os seres vivos? Vocês já pararam para pensar nisso? Então, vamos lá, a gente vai começar, né, a aula agora para descobrir qual é a importância do sol também para nós. Olha lá. Antes, a gente vai fazer a leitura do livro de Efigênia Alves. Olha lá, o tempo que o tempo tem. Então, a prova é colocar aqui agora. Vai compartilhar a tela do livro com vocês, tá bom? Para a gente fazer aí a leitura juntinho, tá certo? Vamos lá. Então, olha lá, capa do nosso livro, ó. Quanto tempo o tempo tem? Ó, o texto é de Efigênia Alves e as ilustrações de Rafael Lima Verde. Vamos lá? A curiosidade morava no coração da menina. Ela cutucava as dúvidas que saltavam em perguntas. E a dúvida maior era sobre o que é o tempo, tão falado entre os adultos. O tempo hoje está quente. No meu tempo, as coisas eram diferentes. Gostei dele por muito tempo. Nossa, me perdi no tempo. E a menina ficava pensando: quando uma pessoa se perde no tempo, para se achar, é preciso sair fora dele? O tempo é um ser, um lugar ou um espaço? O que é tempo perdido? Então, ele pode ser achado? Cada um falava do tempo de um jeito diferente. O tempo tem seus mistérios. O tempo ainda vai te dizer. O meu tempo está chegando. E as dúvidas sobre o tempo cresciam dentro da menina. E quando o tempo chega, como sabemos? Se o tempo fala, como é a sua voz? Onde o tempo guarda os seus mistérios? Em cada fala, o tempo ganhava um sentido diferente. Às vezes era a solução, outras vezes era o culpado. Tudo era muito confuso. Deixa que o tempo cura as feridas. Qual é o seu tempo? Faz tempo que te espero. Tudo tem seu tempo. O tempo é o melhor remédio. O tempo de ser feliz é agora. Então, a felicidade devia morar dentro de todos os tempos, a menina desejava. Um dia disseram para ela: você tem todo o tempo do mundo. A menina então se perguntava: ter todo o tempo do mundo significa ser dona do tempo? E, sendo dona do tempo, posso mudá-lo de frente para trás, misturar o depois com o agora, trocar o hoje pelo ontem, revirar o amanhã e trazer o futuro para perto de mim? Como mexer no tempo? Fazia tempo que a menina tentava entender o que era o tempo. Aquele tempo que os adultos falavam o tempo todo. Então, pegou a sua agenda e resolveu perguntar às pessoas: o que você sabe sobre o tempo? O rapaz de óculos, que andava apressado, estranhamente respondeu: o que eu sei é que é bem pouco, porque o tempo é muito comprido e não dá para alcançar seu tamanho. Mas é certo que ninguém se esconde do tempo. Ele enxerga as lonjuras
e até o que ainda virá, e descobre todos os segredos. O senhor que estava no banco da praça explicou para a menina: o tempo vai desgastando tudo, distanciando coisas e encurtando distâncias. Desbota cores, entorta caminhos, derruba as folhas das árvores, seca as correntezas e transborda riachos. O tempo parece menino tranquilo. O tempo parece menino traquino, não dá ouvidos a ninguém. A menina continuou a pesquisa e anotou cada resposta. Tempo, menina, é aquela velhinha que vai passando com cabelo de nuvem em um dia de sol quente, bochechas amaracujadas e olhar sábio, desses de quem já viu muita coisa na vida, disse o vendedor de algodão doce. Ora, ora, o tempo é aquela montanha ao longe que abriga gerações de bichos e plantas e permanece lá, sem descer das alturas, falou uma moça bonita, dessas que o sorriso vive enfeitando o rosto. O tempo é um ser invisível montado num cavalo de vento que vive arrepiando as coisas, levando tudo para bem distante, como fez com tantas coisas que eu amava. De tão longe, não dá mais para alcançá-las, respondeu um rapaz que se dizia poeta, quase derramando uma lágrima de tempo. A menina também perguntou o que era tempo para o seu Antônio da farmácia, que tinha fama de filósofo, que é uma pessoa que gosta de pensar sobre as coisas. O tempo é a prova do existir. Para ele, não há intervalos. Quem fatiou o tempo em minutos, horas, dias, meses, anos e séculos foi o homem. Mas tudo em vão, porque o tempo não obedece a ninguém, não se rende a nada. Ele segue pronto, cada um que acompanha sua marcha, se puder. Qual o início e o fim do tempo? Perguntou a menina. O tempo é como um fio sem ponta, ninguém sabe o seu começo e nem o seu fim. Ninguém nunca viu o início, nem presenciará o seu final. Mas o tempo acompanha todos os princípios e assiste todos os derradeiros. Seu Antônio, filósofo, olhou longe e prosseguiu com a voz sossegada. O tempo sempre nos promete o futuro, sempre nos promete o amanhã, e a minha mente fica ocupada com o futuro, tramando as promessas do depois. Ainda fico nessa espera. É verdade que o amanhã até aqui nunca faltou, mas talvez um dia ele não chegue. O tempo escuta as pessoas, seu Antônio? Se escuta, finge que não. O certo é que ele não liga para as dores ou alegrias de alguém. O tempo deve ser um andarilho, sem pai nem mãe, sem moradia e não se apega a ninguém. Vive vagando e carregando as coisas numa caminhada sem fim. Dizem que ele é muito curioso, descobre os escondidos e sai contando baixinho por aí. Mas me conte sobre o tempo. A menina se entusiasmou. É, ele cria a ilusão de passado, presente e futuro. Há muito tempo, Santo Agostinho escreveu: o presente das coisas passadas é memória, o presente das coisas presentes é o olhar, e o presente das coisas futuras é a espera. Não devemos nos preocupar em entender os tempos do tempo. Vamos deixá-los assim, como as acontecências, pois não adianta, ninguém muda o seu curso. E seu Antônio continuou. O relógio fatia o tempo e nessas fatias tudo se organiza. Sem essas porções, as pessoas viveriam perdidas na imensidão do tempo. E o tempo, minha pequena, não volta, mas deixa seu rastro na memória. O tempo tem a cor do invisível. A menina disse que achava o tempo algo muito confuso. Cada um falava dele de um jeito diferente. Passado, presente, hora, dia, ano, mês, cedo, tarde, amanhã, ontem, antigamente, novo, minuto, noite. Seu Antônio achou engraçado o comentário da menina e explicou esses marcadores. Sugeriu que ela escrevesse na agenda sua própria experiência com o tempo.
A menina não entendeu muito sobre a passagem do tempo, suas andanças, mas sabia que ele passava e às vezes rápido ou devagar demais. E resolveu escrever: Cedo da manhã eu acordo e os passarinhos. A mamãe disse que eu tenho a obrigação de ir para a escola. Acho que o passarinho não tem relógio, porque tem desobrigação. Eu toco flauta para os passarinhos. Ganhei a flauta do meu avô. Ele disse que ela era velha. O pai dele foi quem deu esse instrumento. Acho que as coisas envelhecem porque o tempo se esfrega nelas. O tempo às vezes passa rápido, mas às vezes caminha muito devagarinho. E assim, todo tartarugando. Tudo parece que cabe dentro do tempo. Um minuto é muito tempo, esperando a mamãe vir me pegar na escola. Uma hora é pouco para brincar de esconde-esconde, boneca ou pega-pega. Um dia é pouco tempo na casa do vovô. A casa da vovó é um lugar onde o tempo passa rápido. O relógio grande da sala não sossega. O ponteiro fica o tempo todo pinotando. E quando menos se espera, já é hora de voltar para casa. Gente adulta tem muitos medidores de tempo, mas ninguém consegue dominá-lo. Se conseguisse, eu parava o tempo por aqui, porque queria ser sempre menina. Parece que todos se preocupam com a passagem do tempo, estão sempre consultando relógios e calendários, apressados. O tempo passa e a gente cresce. Todo ano faz aniversário e vai ficando grande. O mês do meu aniversário é o mais bonito. Acho que abril é um mês de portas e janelas. E do outro lado, as portas e janelas têm sempre uma boniteza. Hoje eu sou criança, mas sei que num amanhã bem comprido, talvez eu seja uma avó dessas que o tempo ri para ela. E vou brincar antes que o tempo passe rápido e eu vire gente grande, porque ninguém sabe o tempo que o tempo tem. Olha lá, segundo ano, que história interessante, né? Essa é a história de uma menina que queria saber, entender mais sobre o tempo, porque quando as pessoas falam, né, de tempo, elas trazem essa questão do tempo aí com várias ideias diferentes. Algumas pessoas falam, por exemplo, que uma hora, nós já trabalhamos aí, né, com essa questão, uma hora que tem 60 minutos, para algumas pessoas é pouco tempo para realizar uma atividade, para outras pessoas, né? Já é muito tempo, é tempo que dá para fazer várias atividades. Então a menina não conseguia entender porque aqui o tempo ele era tão diferente aí para cada pessoa. E aí ela descobriu, né, que não adianta ela tentar entender, porque aí são questões pessoais de cada um, como cada pessoa está vivendo ali. O seu tempo, como está aproveitando o seu tempo, né? Que o que ela tem que fazer é viver a vida dela, curtir a infância dela antes que o tempo, né, passe e ela vire uma adulta e aí ela não aproveitou nada. E aí eu pergunto agora ao segundo ano, como é que vocês têm aproveitado o tempo de vocês? Têm conseguido se organizar? A história também fala, né? De se organizar, de organizar o seu tempo. Organizar suas atividades. Seu Antônio estava conversando com a menina, mandando ela escrever ali na agenda o que era que ela achava do tempo. Nós já vimos também que a agenda é um instrumento ali de organização, né? É um instrumento onde a gente consegue organizar nossas atividades. O segundo ano está conseguindo praticar isso? A Pro trouxe essas questões lá no início do ano letivo, não foi? Deu aí sugestão de rotina. Eu quero saber se o segundo ano está conseguindo se organizar, viu? Depois, ó, coloca nos comentários aqui embaixo, tá bom? Então, vamos dar continuidade agora à nossa aula. A Pro vai compartilhar aqui a tela, tá? Para a gente continuar falando. E a gente hoje também vai falar mais um pouco aí sobre o tempo, tá bom? Então, vamos lá. Então, lá no início da aula, né? A Pro perguntou como seria a vida se o Sol não existisse. A gente vai também compreender hoje, durante a aula, como
a vida, né? Como é possível? Como o sol ajuda aí na marcação do tempo? Então, a pergunta é: como seria a vida se o sol não existisse? O que vocês acham, segundo ano? Bom, o sol, sem o sol, seria praticamente impossível a vida na Terra. Por quê, Pró? Porque o sol, ele é uma fonte de luz e calor, não é? O sol, ele aquece e ilumina a Terra. Então, sem o sol, a Terra seria gelada e escura. E como é que nós viveríamos aqui na Terra, não é verdade? O sol, ele é tão importante que, olha só, os indígenas, por exemplo, eles têm rituais onde eles homenageiam o sol, pois, segundo as lendas, né, indígenas, o sol ajudou o pai na criação dos seres vivos. Então, para alguns povos, né, como por exemplo para os indígenas, o sol, ele é muito importante, certo? Não só nessa questão aí de iluminar e aquecer a terra, mas também para os indígenas, por exemplo, o sol ajudou na própria criação dos seres vivos, certo? O que nós sabemos também é que o sol, ele é muito importante para a manutenção da vida na terra, tá bom? Olha só, outro povo que também considerava aí o sol, né, muito importante eram os antigos egípcios, tá? Então, lá no Antigo Egito, o Sol era adorado como Deus, o Deus Ra. E aqui a gente tem uma imagem, né, representando aí o Deus Ra, que para os egípcios, né, principalmente lá no Antigo Egito, ele era considerado aí, ele era adorado como um Deus, tá bom? O Deus que criou tudo. Então, o Sol, ele é uma estrela tão importante que muitos povos adoram realmente o Sol, certo? Ou adoravam, tá? Aí depende, vai dependendo da cultura. E qual é a importância do Sol, Pro? O Sol, segundo ele, é muito importante para os seres humanos. Olha lá, foi a pergunta que a Pro fez no início da aula. E se não tivéssemos aí o Sol? Olha lá, sem ele seria impossível haver vida na Terra. E agora a gente vai ver aí algumas situações onde o Sol, né, tem uma participação também importante. Pró, por que sem o Sol não haveria, né, vida na Terra? Primeiro, porque o Sol, como a Pró já disse, é a nossa fonte, né, natural e principal de luz e calor. É o Sol que aquece e ilumina a Terra. Independente da gente ter lá o período da noite, né? A gente tem um período que não tem sol, que é o período da noite, que é provocado por movimentos aí que a gente vai estudar em uma outra oportunidade, mas mesmo durante a noite, o sol ilumina a Terra, porque, por exemplo, a Lua, ela é iluminada pelo Sol, certo? Então, o Sol, ele é importante por isso. E olha lá, aquecimento e iluminação, ó. Então, o Sol é responsável pela iluminação e aquecimento da Terra. Sem ele, o planeta seria escuro e gelado e a sobrevivência dos seres seria impossível. Imagine a gente viver aí em um planeta que é completamente gelado. Existem planetas, né? Nós, né, vivemos no planeta Terra e o planeta Terra, né, ele faz parte ali do sistema solar. O Sol é uma estrela e é a principal estrela desse sistema, tá? E existem planetas que são bem afastados do Sol, por exemplo, Netuno. E aí, quanto mais os planetas são afastados do Sol, eles são mais gelados. E existem planetas também que são bem próximos ao Sol, e aí são planetas muito quentes. Então, a Terra, o planeta Terra, ela tem uma distância do Sol onde a Terra não é superaquecida, né? Ou seja, ela não fica extremamente quente, a ponto de a gente não conseguir sobreviver, e também não é gelado, né? Então, o Sol, ele é importantíssimo para nós por causa disso, certo? Olha lá, outra participação importante do Sol é no ciclo da água. A gente vai ler e a prova vai mostrar aqui a imagem, ó. A energia solar funciona como um grande motor para a ocorrência do ciclo da água. É essa energia que provoca a evaporação da água dos rios, lagos e oceanos.
O sol também promove a transpiração das plantas e animais. Então, olha lá, é o sol. Como o sol aquece a água, ela acaba, ó, provocando a evaporação da água. Depois, ó, essa água que evaporou vai se condensar, vai precipitar, ó, que é virar chuva, que é importantíssimo para nós. Além disso, o sol, ele também promove a transpiração das plantas. Então, o sol ajuda aí, né? Ele é importante no processo de fotossíntese, ele é importante na transpiração também dos animais, certo? E por que que é importante para essa transpiração? Para liberar, né, as toxinas do organismo. Então, o sol aí é importantíssimo nesse processo, certo? Olha lá. O sol também é importante, ó, na orientação. Então, observem aqui essa imagem, ó. Uma das maneiras mais primitivas de orientação era realizada através da observação de astros e estrelas. As principais referências eram o Sol, a Lua e as constelações. Por meio da observação dos mesmos, era possível chegar ao destino planejado. Com o passar do tempo, foram surgindo outros instrumentos, como relógios, bússolas, ampulhetas, etc. Então, observem, ó. O sol também era antes, né, um importante instrumento de orientação, tá? Hoje, com o avanço da tecnologia, a gente já tem vários instrumentos aí, mas antigamente, quando não existia essa tecnologia, as pessoas se orientavam muito pelo sol, pela lua, pelas estrelas, certo? Então, mas o sol também, ele consegue, né, estabelecer, olha lá, alguns pontos. Então, por exemplo, a gente tem lá a bússola que está marcando, né, leste, oeste, norte, sul. Isso é possível porque as pessoas sabem que o sol, olha lá, nasce no lado leste. Então, todo mundo sabe que o leste é o lado onde o sol nasce e que o oeste é o lado onde o sol se põe. Então, o sol também, ele foi muito importante para a criação de alguns instrumentos aí que hoje a gente usa para marcar o tempo, para se orientar, certo? E a gente tinha aí, olha lá, o relógio de sol, ele é marcando aí o tempo. Então, a Pro até já trouxe esse relógio lá no início do ano letivo, tá? Ele era o principal marcador de tempo utilizado pelos povos antigos. Através dele, o dia era dividido em dia e noite. Além disso, foi criado, né, o relógio de sol, instrumento que utilizava a projeção da sombra do marcador para marcar as horas. A sombra era projetada utilizada a iluminação do sol. Então, primeiro as pessoas dividiam, né, o dia em dia e noite, da maneira como a gente também consegue dividir hoje. Ou seja, se eu saio, né, ali fora e vejo que o sol está brilhando, eu sei que a gente está ali, é dia, tá? Se eu vejo que está mais escuro, eu sei que é noite. Aí o que foi que as pessoas começaram a pensar? Vamos utilizar o sol para marcar ali a hora mesmo certinha. E aí, ó, foi quando criaram, olha lá, o relógio de sol, tá? Que tinha aqui, ó, o marcador. E aí o sol iluminava o relógio e acabava aqui, ó, produzindo uma sombra. E a sombra, ó, ficava aqui em cima. A gente tem uns números aqui que estão em algarismos romanos, tá? E a sombra ficava projetada em cima do número de acordo com o horário, tá bom? E aí precisava dessa luz do sol, ó, para projetar essa sombra, tá bom? Agora a gente vai ver alguns marcadores de tempo antigos que nós já vimos também lá no início do ano letivo, mas aí a Pro está trazendo hoje de novo, ó. A ampulheta. Lembram? A Pro já mostrou que marca o tempo ali com a areia. O relógio de sol. O relógio de água. O relógio de vela. Lembram? E aí agora a Pro trouxe, ó, para a gente comparar como evoluíram, né, esses marcadores, ó, com o passar do tempo. A gente hoje tem aí, ó, o cronômetro, né? Esse é um cronômetro que as pessoas usam ali, compra separado,
principalmente ali na prática de esporte, mas a gente também tem um cronômetro no celular, não é verdade? Lá na parte do relógio, a gente tem lá a opção do cronômetro, tá? Mas existem também esses cronômetros aqui que é possível comprar separadamente, e aí, principalmente as pessoas que praticam esporte, que fazem academia, utilizam aí o cronômetro para marcar o tempo, né? Que ela está levando para praticar aquele exercício. Aí a gente tem lá os modelos, ó, um relógio. Esse é um relógio de parede e é um relógio, ó, analógico. Por quê, Pro? Porque ele tem aqui os ponteiros e tem os números, ó, e os ponteiros aí que vão marcando as horas. Diferente do relógio digital, tá? Esse relógio digital que a Pro trouxe é o relógio de pulso, mas existe também, ó, o relógio de pulso analógico, tá bom? Como existe esse relógio aqui também, ó, no formato digital, certo? E aí o relógio digital, ele vai mostrar o tempo ali, ó, exatamente certinho, ó. Você não precisa saber quanto cada número desse aqui vai valer, certo? Porque no relógio analógico, cada número desse vai representar que um número é para marcar as horas de 5 em 5. Então, por exemplo, quando o ponteiro dos minutos, que é esse ponteiro maior, está em cima do 1, esse 1 aqui, ó, representa 5. Como uma hora tem 60 minutos, então a gente tem aqui, ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Certo? Então, esse relógio você tem que lembrar quanto vale cada número. Esse aqui não, já vai lhe dar o horário exato, tá bom? Olha lá, e nós temos também o relógio, ó, no celular. Esse daqui está no formato também digital, mas tem vários celulares aí que a gente consegue mudar o formato do relógio e colocar aí um relógio analógico, né? Como esse aqui. É bem aí na tela, certo? Olha lá, outro marcador de tempo, ó, antigo é o calendário, ó, um calendário antigo, e olha a diferença para o nosso calendário de hoje, ó. Esse é o calendário de 2021, de outubro de 2021, que é o mês que nós estamos, certo? Bom, e olha lá o que a Pro trouxe para vocês lembrarem as medidas de tempo, né? Então, lembrando que uma hora tem 60 minutos, meia hora é a metade de 60, meia hora é a metade de uma hora. Então, a metade de 60, ó, 30. E um minuto tem 60 segundos, certo? Lembrando também as medidas de tempo do calendário, ó. Um ano tem 12 meses. O mês pode ter 30, 31 ou o mês de fevereiro, que tem 28 dias, e de 4 em 4 anos, o mês de fevereiro tem 29 dias, certo? Eu trouxe aqui, ó, um calendário anual de 2021, com todos os meses, tá? O mês vai ter aproximadamente, ó, 4 semanas, tá? E relembrando, quais são os meses do ano? Pro, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro e dezembro. E agora, ó, a Pro trouxe um probleminha para a gente resolver junto, ó. Cauã, aluno da Pro Tainá, faz natação 2 vezes por semana. A aula dele começa às 14 horas e termina às 16 horas. Quantas horas duram a aula de Cauã? Então, olha lá o problema. Cauã, né, que é meu aluno, ele faz natação 2 vezes por semana. E a aula dele vai começar, né, sempre às 14 horas e terminar às 16. Então, quantas horas vão durar a aula dele? Então, olha lá. Pró, como é que eu posso fazer aqui? Eu posso, ó, segundo ano, contar aqui no próprio relógio, né? Nós sabemos que 14 horas é a mesma coisa que 2 horas da tarde. Então, eu venho aqui, né? Número 2. E aí, às 16 horas, vai ser 4 da tarde. Então, se ele começa aqui, ó,
às 2, né? Às 14 horas, 1 hora de aula, ó, vai ser aqui às 3, não é isso? E 2 horas de aula, ó, a gente conta, ó, 1, 2, ó, eu conto 1, 3 horas, 2, ó, 4 horas. Eu posso também colocar, escrever aqui e depois contar. Então, eu coloquei aqui, ó, 14 horas, que é a hora que começa. Então, fez 1 hora, ó, às 15 horas. Olha lá. E aí, ó, fez mais 1 hora, às 16 horas. Então, quantas horas, ó, vamos contar? 1, 2. Então, a aula de Cauã, ó, dura 2 horas, tá? Aí, a Pró trouxe, ó, uma outra maneira da gente fazer, né, esse problema, que é a gente colocar aqui, ó, os palitinhos, certo? É uma outra estratégia, tá bom? Então, como é que a gente vai fazer, Pró? A gente coloca aqui, ó, 16 palitinhos, tá? Por que 16, Pró? Porque, ó, a aula dele vai até 16 horas. E aí, o que foi que a Pró fez? A Pró sublinhou 14 palitinhos, que é a hora que a aula dele começa. Quantos palitinhos sobraram? Olha lá, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Então, a Pró colocou aí 16 palitinhos, sublinhou 14, que é a hora que a aula dele começa, sobraram 2 palitinhos. Então, ó, a aula dele dura 2 horas, certo? Então, é uma outra estratégia. Outro probleminha, o campeonato de judô que Isadora, aluna da Protainá, irá participar, terá início às 9 horas. No entanto, os portões abrirão 2 horas antes para a entrada do público. Que horas os portões serão abertos? Então, olha lá, vamos ver? A Pró trouxe aqui, ó, uma outra estratégia, que é usando uma sequência numérica, tá bom? A Pró colocou a sequência aqui, ó, de 1 a 12, porque no relógio aqui também a gente tem de 1 a 12, tá? Então, o que é que a gente tem que saber, ó? Vai começar, olha lá, 9 horas. Vamos encontrar o número 9 aqui. No, na sequência, encontrei, tá aqui. Agora, os portões vão ser abertos 2 horas antes. Então, antes, a gente vai ter que contar os números que vêm antes. Se são 2 horas antes, a gente vai contar 2 números antes do número 9, certo? Então, vamos ver aqui, ó. 1 hora antes vai ser o número 8, que é o primeiro número. 2 horas antes, ó, o número 7. Então, olha lá. Os portões serão abertos às 7 horas. E uma outra maneira, olha lá, da gente fazer, né, resolver esse mesmo probleminha, a Pró também colocou aqui os palitinhos. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, a Pró colocou 9 palitinhos, porque os portões vão, o campeonato vai ter início às 9, né? 9, esses 9 palitinhos representa 9 horas, que é a hora que o portão abre, tá? Aí, como vai abrir 2 horas antes o portão? O que é que a Pró fez? A Pró sublinhou 2 palitinhos representando essas 2 horas. Quantos palitinhos sobraram? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, ó, os portões serão abertos às 7 horas, tá bom? Então, segundo ano, mais uma vez, foi um prazer estar aqui com vocês, tá bom? Olha só, eu espero que vocês tenham compreendido tudo que a Pró falou hoje aqui na aula. Mas se ficou ainda alguma dúvida, já sabem, né? Anotar tudo direitinho e sempre trocar aí ideias com seus coleguinhas e perguntar à Pró, tá bom? Ó, beijo, segundo ano, tchau, tchau!